Bom dia, vlog! Bom dia, Gui! Bom dia, pequeno grande homem! Ser práticos nessa vida. Na vida. A gente chegou aqui, gente, no Outlet Catarina, que a gente adora. Que é o Outlet aqui. Onde fica aqui, vida? Nem sei. Aqui é São Roque. Aqui é São Roque? São Roque, gente. A gente veio passar o dia aqui, tô levantando minhas carças aqui. Então, escorregando. E cadê o Henrique? O Henrique tá ali no carrinho. Deixa eu mostrar. E a gente hoje veio passear, daqui a pouco chega a Pan, daqui um tempinho. O Henrique tá aqui, ó. A gente combinou de vir, a gente não sabe se vai almoçar juntas, porque cada um tem horário, gente. Os filhos dela acordam bem tarde, a Milena acorda às 11 horas da manhã. Acho que a Milena nem acordou, tipo, tá acordando agora, eu acho. E os meus, entendeu? Acordaram às 7. Então a gente já arrumou casa, tomamos banho, já nos arrumamos. Olha a tosse do Gui, gente. Tá com uma tosse que eu vou fazer um xarope de beterraba pra ele hoje, pra ver se melhora. É aqui, filho. Ó, vida, a gente parou na Kelf, tá? E aí a gente vai gravar um vídeo bem legal, eu e a Pan. Depois eu vou contar pra vocês. Mas é de looks. O quê? É, ah, é assim. Você tá muito lindo assim, filho. Você tá muito, muito lindo, meu amor. E é isso aí. Vai ser bem gostoso o dia, né, amor? Muito, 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 que é muito. tão gostoso, né, amor? A gente gosta muito aqui. Olha o dia como tá lindo aqui também, gente. Nesse World Wine, a adivinha. gente parou aqui no World Wine, tá? Essa, qual que a gente vai depois? Superga? Não, vamos. Ixi, tudo difícil Não, aqui. A Sunglass, mais fácil, Sunglass. Já vai ver o seu óculos com certeza. Olha o tamanho da Sunglass aqui, que da hora. Ó, tá em sale, vida. Eu quero pagar baratinho pro seu óculos, hein? vira aqui. Você vê como o mundo é injusto. No meu Stories, ela fala: que óculos, Eu ia quero falar comprar isso, panela. mas eu ia Aí falar isso no vlog dela, só agora. pra ela parecer boazinha, ela fala: ó, vai ver seu Não, eu ia óculos. falar isso agora, vida. Eu juro pra você, eu ia falar que ele não me dá panela, tô pedindo panela faz 5 anos. Entendi. Entendeu? Gente, a primeira compra do dia foi na Clube Marisol. Eu comprei, quer ver? Ai! Gente, um cachecol pro Gui. Olha aqui! Olha aqui! Tá no estilo. Olha aqui! Olha aqui! Olha isso, gente! Sim, ó. É uma Aí. americana aí. Não, é que tá muito calor, mas. Sabe quanto que eu paguei? Olha Deixa aqui. assim. 5 reais. Ela fez 5 reais, gente. Esse cachecol. Olha que estileira esse meu filho. Quer ver? O Henrique não quis. Ó, Ó, seu filho, irmão. que O que não pode Não pode o quê? Andar de skate? Ele não consegue, eu acho, mas ele pode chutar a bola. Olha a gente chutando a bola, gente. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Olha, filho, ele fez. Pode pegar, pega a bola, Gigi. Ai, que mini homem, gente. Pega, chuta pra mamãe. Ah, não, esse, filho, não. Chuta a bola, Gui. Gente, como eles gostam de bola. Vai chutar! Eu também gosta de bola? Você gosta de skate? Olha ele no skate. Cidade de um carrinho. Enquanto um vai no skate, o outro vai ali, ó. Olha ali na frente. Olha que maravilha. Quem já comprar agora? Que os meus filhos são palmeirenses, gente. Então, uma boia do Palmeiras! Meu amor da minha vida! Faz gol na mamãe. Mamãe defendeu. Gol no Gui! Vai, papá, filho. Hã? Arroz, feijão, batata e carninha. A mamãe vai comer com você. Vó? Você vai tomar o quê? Suco de uva? A mamãe pediu? É, amor? Suco de uva. Tá na fila da comida pra ele que vai comer macarrão com o Gui. Tava mamão. Tava demorando, né? E tá muito gostoso, papá? Olha o papazinho dele, gente. Arroz, feijão, uma carninha, batata frita. Tá amando. Falou que tava demorando, falou que tá muito, muito bom o arroz, feijão, né, filho? Tava mamão. É, a batatinha vai pegar? Irmãozinho, irmãozinho. Pra criança aqui no Catarina, ó. Agora a gente tá esperando a Mimi enquanto o Guilherme foi pegar um sorvete no Mac. Né, meus chicos? Ai, deixa eu ver. Olha pra mamãe. Cuidado, Gui. Nossa.
Filho, vamos fazer xixi? Vamos fazer xixi? Hã? Não, você tomou muito suco. Né? Oi? Quer brincar aí? Tá bom, amor. Você não quer fazer xixi? Um, dois, três. Pula, Gigi! Ei! Assou! Eu vou assoprar a casinha. Vamos, se esconder. É dois. É três. E... eu vou pegar o Henrique. Toque, toque, toque. Cadê o lobo mal? Vai. Que se protege do lobo mal. Achou! Foi o lobo mal? Ele destruiu nossa casinha? Olha quem chegou. A Mimi. Já estão brincando? Você quer ir no outro brincão? Não. Não? Então vamos ficar aqui. Ótimo, porque esse é de graça, filho. Vocês vão brincar aqui, amor. Vocês vão brincar aqui, amor. Primeiro, pode ir, Henrique. Vai, Henrique, você primeiro. Vai. Um, dois, três e já! Agora, Mimi. Vai, Mimi. Um, dois, três e já! Vocês sabem se balançar aí? Vai, chama a Mimi e entrar, filho. Você? Mas a Mimi consegue? Vai, vai, sobe, Rick, que a mamãe te ajuda. Sobe. Vai, Mimi. Você consegue? Não, a Mimi tem que entrar, filho. Vai. Agora faz assim. Puxa, Mimi, consegue? Peraí, deixa eu te ajudar. Vai. Ai, que peso! Vai. Vocês dois. Ai, olha que lindos, amor. Tá de castigo! Fez? Você chegou, gente! Ah, amiga, qual que vai ser o intuito desse vídeo? Ai, é só divertir, né, talvez? Eu acho legal pra ver que as roupas... a gente consegue adaptar roupas pra várias pessoas, vários tamanhos, biotipos. Porque, ó, eu sou mais alta, pô, mais baixinha. Então, eu tenho um quadril muito... eu tenho uma eu também quadril, tenho. Mas acho que o meu quadril é maior que o seu, né? É, a gente vai experimentar, vamos mostrar pra vocês. Ser. Então vai ser assim, a mesma peça com um biotipo diferente de corpo. Pra vocês verem que todo mundo pode usar exatamente, a mesma coisa. Que gosta. Que gosta, exatamente. Que você se sente bem. E no seu canal a gente também vai gravar um vídeo, como que vai ser, amiga? É, eu vou escolher um look pra Babi, ela vai escolher um pra mim. A gente vai ver se a gente conseguiu acertar no look das outras. Eu acho que você tá, amiga, se eu faço. É, eu também acho que você tá, mas vamos eu ver. Eu sei tudo da Pan. A gente já gravou pro canal da Pan. Agora a gente vai escolher dois looks, né, amiga? Iguais pra gente provar. E tem uma sessão meio Tumblr aqui. Ai, já tô pirando. Olha aquele casaco rosa, amiga. Assim, são muito rosinhas, azulzinhas. Será que é nosso tamanho, amiga? Lindo, né? A Pepe vai querer. 2,63. É, pois é. Linda, amiga. Ah, a gente pode experimentar uma dessa. Vamos compor dois looks. Quem de cor? Adoro. Então vamos pegar dessa sessão. Ó, esse colete. Ó, esse moletom. Ai, que lindo, gente. Ai, tudo maravilhoso. Olha aqui. Ai, linda também. Linda. O que você acha que a gente podia pegar de parte de cima, assim? Sainha, então. Calça, né? Oi? Calça, dependendo da calça. É. Tem. É, então. Pode ser uma sainha, mas só tem essas aqui, ó. Quer rodar mais a longe pra ver outras? Vamos. Pode pegar uma blusinha dessas pra compor. Por um casaco. Ah, esse aqui é maravilhoso. Eu amei esse aqui. Esses blusinhos. Olha esses blusinhos. Gente, a gente vai experimentar esse look assim. Que é do provador, então a blusa, essa camisa,
Essa blusa, essa camisa aqui, né, amiga? Dobrada. Eles fizeram nozinho. Nozinho. Aí vai com aquela jaqueta que é linda. É maravilhosa essa jaqueta. Maravilhosa. E a calça, amiga? Será é que calça, é... Acho que é essa aqui. É, eu acho que sim. É essa aqui mesmo. Tem que ver se a gente tem nosso tamanho aqui. Eu nem sei qual é o tamanho. Aquela blusa com aquela saia ou essa blusa com essa saia. Mas vamos naquele, né, amiga? É, dá pra ter rolado um chapéu ali, ó. É, um lençol. É. É verdade, ó, aí, ó. Verdade, vai ficar lindo. Lindo, porque a gente tá um pé de vaso e ficou fofo. Pior é que a gente tem um monte de roupas iguais e real, assim. E real, é verdade. Agora, ó, a gente selecionou esse chapéu que eu achei super estiloso, né, amiga? Muito, muito. Olha só. Bem Instagram, sim. Bem Instagram. Agora, olha o look, gente. Ai, que fofinho. Muito fofa essa saia. Muito linda. Eu amei. Eu nem sei quanto que tá essa saia. Quanto será que é? Não tem preço. Mas ela é um estilo bem diferente. Porque só tem um elástico aqui, ó. Exatamente. E é gostosa de usar, ela é né? Só que assim, tem que pôr os shortinhos embaixo. É, que senão não rola. Que aqui embaixo fica fica um pouquinho curta, gente. Mas essa aí, vocês gostaram? Demais. Linda, né? Eu tirar. Eu amei também. Nossa, muito gostosa. E é um look bem fashionista, né, amiga? Bem fashionista. Se você quiser arrasar aí no inverno. Bem Instagram. É, tinha uma touquinha que era a mesma dessa coisa cor. Dessa cor. Ficou super lindo. É. E aí, gente, vocês gostaram? Dá aprovado? Dá pra comer também. Dá pra comer, é verdade. Lindo. Aprovado? Mesmo. Adorei. Gente, olha que lindo o próximo look. Olha só. Que lindo. E aí, amiga, gostou? Eu amei. Demais, né? Não, eu adoro olha o só. Rosa e essa corzinha. Candy aqui. Color total, e gente. E a calça é muito confortável. Muito confortável. É muito confortável. Muito um gostoso. Né? E gente, essa jaqueta tem, como fala, amiga? Capuz. Capuz, e dá pra tirar. E dá pra tirar. Se você quiser usar sem assim, o capuz, você tira. Exatamente. Olha que fofo. Aí a camisa a gente amarrou, né? É, a gente fez igual da manequim. Ai, estamos iguais, par de vaso, amiga. Amei também, gente. Deixa. Quer dizer, eu ia falar, deixa abaixo nos comentários. Mas como o YouTube corta meu barato. Vai lá no Instagram e comenta se vocês gostaram desse look. Qual que vocês preferem? Acho que eu preferi esse. Você. Eu também. A gente tem o mesmo gosto. Total esse. É. Eu amei a blusa do outro, assim, eu muito. Também. Mas esse. Esse aqui look tá muito lindo. Pra mim também. Eu gostei dessa combinação de cor. Eu amei, assim. Gostaram, gente? Olha o que ela vai fazer, gente. Ela vai acordar um enrolo. Ai, que delícia, que carinho. Olha essa cena. Coisa mais linda. A gente acabou de chegar em casa. Né, vidinha? Estamos cansados. Ai, é. Que, filho? Que cacá, meu amor? Bom, gente. Não, Gui. É pra desligar, meu amor. Desligamos. Gente, chegamos em casa, fiz um exercício físico aqui, já tô com frio de novo, porque meu corpo já esfriou. Aí agora os meninos já jantaram, olha como que tá a cadeira aqui, E o que acontece, gente? É, eu vou colocar os meninos mais cedo hoje na cama, o Henrique já subiu pra tomar banho e dormir. Eu vou dar banho agora no Guigui, né, Guigui? Ele tomou banho de manhã, mas eu vou dar de novo, porque a gente saiu o dia inteiro, eu gosto de dar. E aí, eu vou botar ele na cama. E ainda eu acho que eu tenho que ir no mercado. Tô com preguiça, gente. Eu tô com uma preguiça de... Eu não sei se eu vou hoje ou amanhã de manhã. Sei não, de verdade. Tô pensando aqui comigo. Juro, muita preguiça nesse friozinho ainda. Então eu não sei o que eu farei, tá? Mas eu vou encerrar o vlog por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog diferente. E é isso, deixe bastante like. Se você gosta de vídeo assim, já que o YouTube não deixa comentário, deixa bastante like, tá bom? Se você gostou já desse vídeo, você viu o que mais, então deixa like, tá bom? Se inscreva no canal. Se não tem nada. Um beijo, tchau, gente! Não?